acompanhe o belíssimo trabalho que está sendo realizado no sede Miria Ervilha sobre a consciência negra. É um trabalho de combate e enfrentamento ao racismo, ao preconceito e à discriminação racial que está sendo realizado através de várias oficinas, são umas 13 oficinas, e algumas sendo protagonizadas pelos próprios estudantes. Nós estamos vendo agora alguns países na Europa já começam a repensar em devolver o que roubou dos países africanos. Oi, pessoal. Então, eu sou André Lemos, sou especialista em ensino de história e mestre em políticas públicas e estou aqui participando dessa atividade a convite do professor Kleber Tavares para falar sobre negras e negros, sobre memória, história da cultura afro-brasileira no nosso país, mas principalmente identidade e pertencimento. A nossa oficina tinha como objetivo principal fazer um resgate histórico e sociológico sobre a contribuição da população negra no Brasil e a construção desse Brasil profundo, de como o legado da cultura afro-brasileira vem incidindo nas nossas narrativas, vem contribuindo com as nossas identidades culturais, mas principalmente com o nosso conhecimento e com as nossas tecnologias. Esse evento, ele é um fenômeno na nossa escola, ele já acontece, tem 8 anos, esse ano ia ser suspenso. E aí, quando eu avisei para os meninos, eles ficaram desnorteados, né? Então, assim, hoje eu vejo que, além do projeto, é uma resistência também deles, porque eles foram lá e lutaram para que houvesse esse projeto, tudo, correram atrás. Então, eu vejo que a voz dos nossos alunos está sendo representada aqui hoje. A gente sabe que quando a gente luta sozinho, é muito difícil, mas quando a gente tem a mobilização, a gente consegue muitas coisas. Então, hoje aqui é uma mobilização deles também. Agora, para esse momento aqui do Dia da Consciência Negra, nós estamos montando uma peça teatral cujo nome é Vista a Minha Dor, Vista a Minha Pele, Sinta a Minha Dor, que vai tratar sobre o racismo estrutural, né? Então nós vamos colocar então os alunos, né, brancos sofrendo o preconceito que os negros sofrem no dia a dia, né, para que isso possa servir de crítica e ao mesmo tempo de reflexão. A gente quis trazer um pouco do trabalho da cultura indígena e africana com as miçangas, as histórias que a miçanga tem e tudo que elas trouxeram de influência para o Brasil. A gente também comentou, aqui ó, tem miçangas, a gente também comentou sobre a influência da cultura africana, falamos sobre religiões de matrizes africanas, falamos sobre a influência na comida, falamos na música, na dança e tudo ali como os indígenas e os africanos têm parte na nossa cultura. João Vitor, o que você está achando da feira? Como é que está saindo? Eu estou achando muito interessante. Acho interessante hoje o Dia da Consciência Negra. Mas eu vejo que o Brasil precisa mais se responsabilizar por isso, entendeu? Precisa ter mais dias assim, porque a cultura negra faz parte do nosso Brasil. Eu estou participando dos Panteras Negras, que no caso foi de um movimento que teve lá nos Estados Unidos, que na verdade ele era um partido, que eles estavam defendendo justamente isso. Lá, no caso, a escravidão já tinha sido abolida, já tinha sido encerrada, mas o povo ainda estava sofrendo muito racismo, eles estavam lutando pelos direitos dele. Bom, pro pessoal de casa, o que, que eu falo? A consciência negra, especialmente o Dia da Consciência Negra, ele não é só um dia comemorativo. Ele é um dia no qual ele tem que ser lembrado porque ele é importante para a construção de todo um caráter. Que nem a gente falou com os professores, se um aluno que nunca participou de um evento como esse, nunca teve uma conscientização como essa, não tem, como é que ele vai ter um pensamento dele futuramente na sociedade, né? E a gente pautou exatamente isso, que é importante na construção de um caráter e da sociedade em si, com um bom futuro. Bom dia aos professores, professoras, orientadores e orientadoras educacionais e a toda a comunidade escolar. Eu sou Márcia Gilda, diretora do SimproDF e coordeno a pasta de raça e sexualidade da nossa entidade. Nós estamos aqui hoje no Centro de Ensino Médio 10 de Braslândia, dando continuidade
as nossas atividades do mês da consciência negra. Hoje a gente contou com a participação da Lucilene, onde ela fez uma rica oficina sobre a questão da literatura negra, o desenvolvimento do pertencimento racial, que é algo extremamente importante. Nós, enquanto categoria, enquanto entidade, nós acreditamos que, assim como Paulo Freire diz, que a sociedade sozinha não transforma, a educação sozinha não transforma a sociedade, mas sem ela, tão pouco a sociedade muda. E parafraseando também Nelson Mandela, onde ele diz que a educação é a arma mais poderosa para transformar o mundo, nós, Sindicato dos Professores, estamos dando a nossa contribuição dioturnamente para mudar essa realidade de uma sociedade ainda tão racista que nós temos no Brasil. E para construir essa sociedade antirracista, nós precisamos da ajuda de todos e de todas. Venha com a gente e confira como que foi a nossa manhã. Fiz um trabalho hoje aqui no Centro Educacional, Centro de Ensino Médio 10 de Ceilândia, e considero que foi um trabalho fantástico, porque a escola se organizou de modo a fazer com que os meninos produzissem curta-metragens. Achei fantástico, todos com o tema das relações raciais, da história da população negra no país. Achei fantástico nesse sentido. Vem assim, contemplar a 10.639, porque trata de trazer uma representação social da população negra. Aí, o que a gente espera com esse trabalho, né? Assim, de uma maneira, digamos assim, dentro do currículo, de uma maneira contínua, não só no Novembro Negro, construir a ideia da igualdade racial, construir a ideia da equidade racial. E aqui no caso dos meninos que estão trabalhando com produção de cinema, produção de filmes, que são os cineastas da rede pública, a gente pensar de que maneiras eles vão construir esse estereótipo, essa representação social da população negra, da mulher negra, do homem negro, da criança. E a gente pensar que o objetivo disso é romper com o que a gente chama de racismo frontal, aquele praticado muito imediatamente, cara a cara, por conta do tom da pele das pessoas. Essa semana a gente está tendo um projeto de consciência negra na escola, que eu acredito ser muito importante, porque a gente só pode combater o racismo pela educação. Então, acho que é muito importante essa campanha de conscientização, de aprendizado para todos os alunos e de aprendizado para nós também, né? Porque fica de um exemplo, fica assim aquele sentimento de que a gente tem que mudar, que a gente tem que fazer alguma coisa perante esse problema. E falar um pouco da alegria e da satisfação da continuidade do projeto Consciência Negra na Escola. Ele já existe há 3 anos. E o mais relevante nesse propósito, e principalmente nesse formato que foi adotado nesse ano, foi a possibilidade de novos discursos, de novas discussões, da possibilidade de desenvolver o protagonismo negro entre os nossos estudantes e, principalmente, fundamentá-los nessa briga que é desigual. Então, a escola ser canal de discussão, ser canal de luta, ser canal de um trabalho coletivo de defesa da população negra. Abraço mesmo esse projeto da Consciência Negra e que cada aluno, cada dia do nosso trabalho aqui é um exemplo de vida para cada um dos nossos alunos. A minha família, nós somos 8 irmãs e por onde nós passamos, nós deixamos a questão do trabalho da Consciência Negra. Amo, amo, amo fazer esse trabalho. Não é muito legal só no dia 20, só no mês de novembro, as pessoas quererem entender sobre negritude, querer entender sobre pessoas e suas culturas e o quanto é ruim falar mal de todo mundo. Então, eu adorei o projeto aqui no 77, espero que continue, espero que mais pessoas consigam vir, consiga falar mais sobre suas realidades. Acho que os jovens devem escutar sobre. Quem dera eu tivesse mais isso na minha época de escola, de ensino médio.
O que eu vi assim, de impacto é que foi realmente um momento que alguns estudantes até se emocionaram, chegaram na sala depois e falaram, né, que foi um pouco, que se reconheceram na fala da professora Márcia. E, enfim, que viveram situações semelhantes de racismo na escola, o que demonstra a importância da gente falar cada vez mais sobre esse assunto, enfim, refletir junto com os estudantes sobre isso, porque é algo que realmente a gente não pode deixar passar em branco, né? O racismo e toda a importância que a escola tem no combate ao racismo. Então, quero agradecer ao Simpro, às professoras, aos convidados que participaram. Foi muito enriquecedor. Obrigada.